Thank you.
Bom dia, sejam todos bem-vindos. Hoje a gente vai dar início às atividades do projeto Autocuidado, Ética e Saúde, que é um projeto idealizado e construído pelo NEP, o Núcleo de Ensino, Pesquisa e Extensão em Direitos Humanos,
combate à intolerância e todas as formas de discriminação. Esse projeto ele é um conjunto com a turma 723 do curso de Eletrotécnica Vespertino. E ele é coordenado pelo professor Felipe, Felipe José Schmidt, que leciona filosofia aqui no campus. Então, a nossa primeira atividade ela tem como título Autocuidado e a Saúde Sexual, Prevenção e Cuidados. E aqui vai ser formada uma mesa redonda com os profissionais da área da saúde, a enfermeira doutora Patrícia da Rosa Damiani e o enfermeiro Marcelo de Oliveira Cardoso. Eles vão trazer os conhecimentos e vão dar orientações sobre os métodos em relação às ISTs, às infecções sexualmente transmissíveis, e também vão explicar como funcionam os testes rápidos para as mesmas, no Centro de Testagem e Resposta Rápida na Policlínica de Florianópolis. Enquanto acontece aqui essa palestra, também é agora das 9 até as 17 horas, no estacionamento, próximo ao bloco C, vai ter um ônibus e uma van de vacinação e testagem. Daí não precisa de inscrição, só chegar lá. E agora eu vou convidar a professora Karine Pereira, doutora em Sociologia pela UFSC, que é quem vai realizar a mediação da mesa. Bom dia a todas e a todos. Eu gostaria de chamar, então, a nossa convidada e o nosso convidado de hoje, a mestre Patrícia da Rosa Damiani, para formar aqui a mesa, e o Marcelo de Oliveira Cardoso. E assim que eles chegarem na mesa, eu vou apresentá-los para vocês. Bom, então, a Patrícia, ela é mestre, Patrícia da Rosa Damiani, enfermeira do Centro de Testagem e Resposta Rápida da Policlínica Centro, no município de Florianópolis, e ela coordena ou participa do projeto A Hora é Agora, que é da Fiocruz com CDC. Bom, depois você explica melhor, né? E a Patrícia também é doutoranda no programa de pós-graduação em enfermagem da Universidade Federal de Santa Catarina. O Marcelo Cardoso é enfermeiro pela Fiocruz desde 2020, enfermeiro graduado pela IPA Metodista de Porto Alegre e enfermeiro logista e hemodinamicista pelo Einstein em 2018. Eu agradeço muito, então, a presença da nossa convidada e do nosso convidado e gostaria de passar, então, a palavra já para a Patrícia, que vai falar, nesse momento, a Patrícia que vai falar, à tarde, que vai ter uma outra atividade, o Marcelo é quem vai falar, tá? Aí eu já vou passar a palavra para a Patrícia, assim que ela terminar a exposição dela, a gente abre para perguntas. Primeiro, a gente faz uma primeira rodada de perguntas e para que a Patrícia possa responder. Agradeço mais uma vez a presença de todas e de todos. Eu não sei se você quer falar um pouco também. Só bom dia a todos e a todas. Então, eu sou o Marcelo, primeiro só para... Você me escuta? Eu estou pedindo a você, na verdade. Desculpa. Olá, gente. Bom dia a todos e a todas, de novo. Então, eu sou o Marcelo, enfermeiro, eu vou estar fazendo esse mesmo trabalho que a Patrícia está fazendo agora, eu vou estar fazendo à tarde. Então, eu vou pedir licença para vocês, que eu vou sair, porque lá embaixo, como foi falado antes, está rolando as testagens, tá, das ISTs, também tem testes para HPV, tá, em meninos e meninas, e também o ônibus da vacina está para chegar já aqui, então a gente está meio que organizando as coisas.
certo? A gente está esperando que vocês apareçam lá para a gente poder esclarecer dúvidas, fazer testes, e a Patrícia vai dar um panorama do nosso trabalho aqui em Florianópolis pelo nosso projeto, tá bom? Com licença. Vou passar, então, a palavra para a Patrícia. Oi, gente. Bom dia, né? Então, meu nome é Patrícia. Eu sou enfermeira, então, do projeto agora. Esse é um projeto que está aqui em Florianópolis desde 2019. Não sei se todos já tiveram a oportunidade de ir lá na Policlínica do Centro, de fazer algum teste, mas a gente está inserida aqui em Florianópolis desde 2019, né? Na Policlínica do Centro, Sul, Norte e Oriente. Então, a gente oferta, né, para os pacientes, né, população em geral, testagens rápidas, início de tratamento, né, para HIV, sífilis. Então, além de estar tentando fazer o resgate, né, de pacientes que estão em abandono de tratamento para o HIV. O que eu vou trazer um pouquinho para vocês é um panorama de como, né, vocês podem estar cuidando da saúde de vocês agora. Então, e puxar também um pouquinho, né, para o nosso lado, que em relação à saúde sexual também, tá? Então, a gente vai falar sobre o autocuidado em saúde. Então, o que, que seria o autocuidado, né? Então, a gente fala tanto da questão do autocuidado em saúde mental, né? Hoje em dia, o autocuidado da nossa saúde, né? Em questão familiar. Então, esse autocuidado, ele é um conjunto, então, de ações que cada indivíduo, né, vai promover para a própria saúde e bem-estar. E ele está ligado, né, então, com a questão de cultivar a qualidade de vida, né? Então, trazendo também sempre a autonomia e a forma responsável de autocuidado. A gente traz alguns pilares, né, que existe do autocuidado. Então, ele está relacionado ao conhecimento, informação sobre saúde, o bem-estar, né, que a gente estava falando, a questão também da saúde mental, atividade física, alimentação saudável. Então, a consciência, né, para evitar atitudes de risco, uma boa higiene e o uso racional, então, né, de produtos e serviços de saúde, que isso está mais relacionado a saber, por exemplo, que uma UPA é um setor de urgência. Então, a gente vai lá quando tem uma urgência, né? Que um centro de saúde para doenças mais crônicas ou algo que não seja urgente. Então, saber explorar também essa rede de serviços para, às vezes, não superlotar um setor que não está atendendo diretamente, né, o que precisaria. Mas hoje aqui a gente vai trazer mais em relação ao conhecimento e informação sobre saúde. Então, para vocês, a gente vai trazer quatro pilares, né, super importantes, que é a questão da vacinação, da realização de exames, da prevenção combinada e acolhimento de saúde. Então, é importante, né, a gente está discutindo aqui sobre a atualização de vacinas, a gente está agora percorrendo um caminho, né, acredito que a última campanha de pólio atendeu, acho que só 70% mais ou menos de cobertura, então a gente está com uma baixa aí de vacinação, então é importante você estar atualizando esse calendário. Realização de exames, então aqueles check-ups, né, que a gente ouve desde de sempre, né, que tem que fazer anualmente. Realmente, a gente precisa fazer anualmente esses exames, mas eles não estão só relacionados a hemograma, a glicose, tem outros exames direcionados de acordo com a faixa etária. A prevenção combinada, né? Então, para prevenir de alguma forma com medidas acessíveis. E o acolhimento que a gente fala, que é procurar o sistema de serviço para conversar, às vezes, para tirar uma dúvida, a gente está sempre de porta aberta. Então, para ficar bem ciente, assim, que pode procurar, não precisa fazer exame ou algo assim, só para ter um aconselhamento mesmo. Quer procurar informação, não está achando na internet, procura a gente, que daí a gente pelo menos tem certeza que essa informação vai vir baseada em evidência. Então, o que seria a vacina, né? A vacinação em si.
Então, ela é uma substância, né, preparada para estar protegendo contra doenças graves ou, muitas vezes, essas doenças podem ser fatais. Então, ela vai estar estimulando, né, as defesas naturais do nosso organismo, elas vão estar preparando, né, o nosso corpo, criando anticorpos, né, para estar combatendo as doenças de forma mais rápida e eficaz. Então, a gente tem vários tipos de vacina, né, que a gente falou agora na época do Covid, ficou bem, né, divulgado os tipos de vacina, tem umas que são inativadas, outras que não. Então, é importante, né, a gente ir atrás dessa atualização. E hoje, eu trouxe algumas vacinas que são direcionadas à faixa etária jovem adulto, né? Então, que estão disponíveis também ali no ônibus. Então, de hepatite B, difteria e tétano, febre amarela, sarampo, cachumba, rubéola. Falando em sarampo, acho que em 2020 a gente teve uma alta de casos de sarampo, então sempre importante estar atualizando, né, essas vacinas. O HPV. O HPV é até para pessoas de 14 anos, então se alguém aqui ainda tem 14 anos, procura fazer essa vacinação. A pneumocócica e a meningocócica. E para isso, né, como meu colega falou, a gente está com o ônibus, ele vai chegar aqui por volta das 10 da manhã. Então, se vocês não tiverem carteira de vacinação ou se vocês não forem de Florianópolis, não tem problema. É só procurar o ônibus e que eles vão conseguir indicar, né, quais as melhores vacinas para estar fazendo nesse momento, tá? E exames. Como a gente estava conversando, então, né, sobre os exames de rotina, eles vão estar avaliando, né, o estado da nossa saúde e permitindo, né, estar diagnosticando algumas doenças de forma precoce. Então, esses exames hoje disponíveis, né, no SUS diretamente, eles vão estar ligados ao exame físico e sinais vitais. Então, exame físico, às vezes, para auscultar o coração, o pulmão, sinais vitais para ver como está a nossa pressão, a frequência do nosso coração. Eu sei que hoje em dia a gente tem smartwatch, né, que vê isso, mas é importante, né, também seguir essas avaliações com um profissional de saúde, tá? Além dos exames de rotina, então, que a gente ouve muito, né, no consultório, falando, ah, eu quero fazer um check-up. E a gente fala, olha, para a faixa etária de jovem, adulto, sem nenhuma doença de base e que não tem histórico familiar, hoje a orientação de exame de rotina é apenas de ST, né, que é das infecções sexualmente transmissíveis, HPV, que pode vir junto com o preventivo. Então, esses são os mais direcionados. E claro, né, que a gente também inclui outros exames com aquilo que eu falei antes, né? Então, se tem histórico familiar, tá com alguns sinais e sintomas, tá com alguma necessidade, então a gente tem outros exames, né, disponíveis no serviço também. Hoje aqui a gente trouxe um exame de HPV. Ele é de um projeto chamado POP Brasil. Ele é para pessoas de 16 a 25 anos. Esse projeto do Ministério é para avaliar como que está a cobertura vacinal. Então, independente se você tomou a vacina ou não, pode fazer o exame. E está para avaliar também a questão do HPV de alto risco, né? Então, como que está esse disseminado, né, esse HPV de alto risco? As pessoas que vacinaram, elas também estão com algum tipo de HPV de alto risco? Então, é para começar a direcionar novas políticas, né, em relação ao HPV, e talvez, quem sabe, aí melhorar um pouco o nosso calendário vacinal em relação a essa vacina, que a gente, eu comentei antes, né, só até 14 anos. O centro, então, né, de testagem e resposta rápida, que é onde eu atuo, que ele fica nas policlínicas, ele é um centro, né, então, para fazer teste rápido. Então, se vocês não puderem fazer hoje ou quiserem depois lá na policlínica, podem também chamar a gente pelo WhatsApp. Esses números a gente conversa direto. Então, um é meu, um é do Marcelo ali do centro. Então, pode tirar dúvidas pelo WhatsApp também. Procure informação, né? Esse é que a gente... Acho que um dos maiores objetivos aqui é procure informação, né? Então, seja por dentro do que tem de disponível para prevenir todo tipo de doença que vocês possam, né, prevenindo. E com isso, então, eu trago a prevenção combinada, né? Então, ela é um conjunto de prevenções contra as ISTs e que são totalmente gratuitas no serviço público de saúde e que eu vejo que poucos têm conhecimento, poucos vão buscar. Então,
ela é essa estratégia, né? Ela é quando a gente faz uso simultâneo de diferentes abordagens de prevenção, então são também aplicadas de múltiplos níveis para responder a necessidades específicas, né, de determinados segmentos da população para evitar, então, a transmissão de STs. Então, aqui, quando a gente fala assim, por exemplo, o preservativo ele não é 100%, a gente sabe que não é. Então, vamos usar uma outra proteção combinada ao preservativo para que, no final, a proteção simultânea seja mais efetiva, né? Então, aqui a gente traz a mandala de prevenção. A gente orienta que a necessidade de fazer de um ou mais usos, né, dessa mandala. Então, por exemplo, fazer a PrEP e usar preservativo, fazer testagem e fazer a questão da imunização. Então, são todas as possibilidades, né, que estão aí dispostas no sistema e que vocês precisam e devem, né, fazer o uso e usar mais de um tipo, né? Então, a gente tem a questão, né, aqui da PrEP, da PEP, que eu já vou comentar com vocês. A testagem, né, tratar as pessoas que vivem com HIV. Então, por isso que a gente tem aquele projeto que eu falei com vocês anteriormente, de resgatar quem não está tratando. Então, a adesão ao tratamento, né, não sei se já foi estudado ou comentado aqui, mas as pessoas que vivem com HIV, né, elas quando tratam diariamente, de carga viral, que vê a quantidade de vírus ali, né, a cada 6 meses, elas podem ficar indetectadas. Então, o que é isso, né? É quando o número de vírus é abaixo de geralmente 40 cópias, que o exame não identifica mais esse vírus. Ele está ali, ele está, né, de forma encapsulado ali, e ele, nesse momento, não estará atuando, né, negativamente no organismo. E também essa pessoa ela não vai transmitir mais o HIV por vias sexuais. Então, a gente considera isso que o indetectável é igual a intransmissível. Então, por isso que a gente bate tanto nessa tecla de precisamos iniciar tratamento logo, precisamos resgatar quem não está tratando. Porque a gente vê que hoje em dia a questão pior assim, em relação ao HIV o preconceito, né, e não a questão da doença em si, tá? Então, quais são os exames, né, que a gente tem disponível com um teste rápido? Em geral, são os 3 primeiros, né? Então, HIV, sífilis, a hepatite B e a hepatite C. Então, o HIV, acredito que você já deve ter estudado, mas eu vou reforçar novamente. Então, o HIV e as hepatites são de causas virais. Então, né, são vírus. E a sífilis é uma bactéria. Então, em geral, o que mais vai apresentar alguns sintomas, assim, de forma inicial é a sífilis. Mas isso também não é algo determinante, né? Então, o que acontece? A maioria dessas patologias, elas não vão ter nenhum sinais e sintomas. Então, vocês podem estar pensando, mas eu não estou sentindo nada, então para que eu vou fazer exame? Por isso, porque elas não têm sintomas, vocês não precisam estar apresentando uma lesão, ou perda de peso, ou um resfriado, porque a infecção, por exemplo, do HIV inicial, ela se apresenta, às vezes, como forma de resfriado. Então, não precisa estar apresentando nenhum sintomas para estar com a doença. Então, por isso que a gente bate tanto, né, nessa importância de estar fazendo o exame de forma regular, periódica. Então, o HIV, né, ele é um vírus que ele vai estar atacando a nossa imunidade. Hoje em dia, então, o tratamento do HIV é com antirretroviral, que é um comprimido ali que você vai fazer o uso diário. A sífilis, ela é uma bactéria, então ela é tratada com antibiótico. Ela, não sei se vocês já tomaram, mas ela é usado o Bezentacil, que são injeções. Então, dependendo do estágio ali da sífilis, se toma 2 ou 6 injeções, não se assustem. Mas é um tratamento bem efetivo que a gente tem hoje. E as hepatites B e C vão de acordo aí com a questão da carga viral e também, né, da gravidade aí que está do avanço da doença. Uma questão também é que quanto antes a gente diagnosticar, quanto antes a gente iniciar o tratamento, a gente tem a questão da redução dos danos, né? Então, por isso que a gente orienta exames de 2 vezes ou mínimo 1 vez por ano, tá?
O HPV e as uretrites, a gente chama quando são as doenças que dão alguma infecção ali no canal da uretra. Então, gonorreia, clamídia, que é muito comum, né? Então, geralmente, essas não têm exames. Mas hoje a gente vai ter o do HPV para aquela faixa etária que eu falei para vocês. E as uretrites, se vocês quiserem saber mais sobre exames e prevenção, vocês também podem procurar a gente ali no, na van, que a gente vai estar fazendo aconselhamento, vai estar tirando dúvidas em relação a isso, tá? Sobre a PrEP e a PEP. Não sei se vocês já ouviram falar, mas hoje em dia, a PEP, né, que algum tempo atrás era direcionada somente a profissionais da saúde, ela já está para a população toda, né, disponível muito, muito fácil. Assim. Então, o que, que seria, né, essas duas? Então, a PrEP é uma profilaxia pré-exposição e a PEP é pós-exposição. Eu gosto de falar delas como se fosse um anticoncepcional, uma pílula do dia seguinte, que eu acho que funciona mais na nossa cabeça. Então, a PrEP é como se fosse um anticoncepcional diário, que tu estaria tomando todos os dias, né? Para, se tiver alguma exposição, já estar protegido do HIV. E a PEP é quando você não usa nada, não usou preservativo, ou preservativo rompeu, e aí você usaria talvez a pílula do dia seguinte. Então, a PEP seria a pílula do dia seguinte do HIV. Então, as duas vão ser utilizadas, né, por pessoas que não têm HIV. As duas utilizam, então, o antirretroviral, né, que é para prevenir a infecção pelo HIV. E as duas são eficazes quando tomadas corretamente. E o que, que vai, né, diferenciar, então? A PrEP, então, ela é iniciada sempre antes da exposição de risco, né, do não uso do preservativo ou que o preservativo tenha rompido. E ela exige, então, esse uso contínuo, né, enquanto existir esse risco potencial. Então, eu vou usar a PrEP para sempre? Não, depende de você, depende do número de exposições que você tem, né? Então, fica a seu critério querer usar o tempo que for necessário. E a gente ouve muitas pessoas relatando, mas a PrEP, ela faz as pessoas não usarem preservativo, por exemplo. E, gente, isso não existe. As pessoas já não usavam preservativo. Então, ter pelo menos uma forma de prevenir já é essencial. Então, a PrEP veio hoje para ser pelo menos uma tentativa de fazer as pessoas, né, se prevenir contra o HIV. E a PrEP não é só entregar a medicação e ir embora. A gente sempre faz os exames de rotina. Então, a pessoa está lá de 4 em 4 meses testando para todas as ISTs. Então, a gente está lá investigando de tudo, tratando o que tiver que tratar, acompanhando esses pacientes, né? Então, não é algo livre, assim. Vocês vão estar sendo acompanhados, monitorados por médico e enfermeiro constantemente. E a PEP, então, como eu falei, é como se fosse uma pílula do dia seguinte, ela é tomada após a exposição. Então, ela é iniciada, né, após essa exposição e até 72 horas. Então, o que, que é determinante aí nessas 72 horas? Quanto mais tempo passar da exposição, menor é o efeito da medicação. Então, é uma medicação de urgência. Por isso que ela vai estar presente na UPA, por exemplo. Então, a orientação é procurar o quanto antes fazer essa medicação. Na UPA e no centro de saúde. Então, muito próximo, né, de todo mundo. Quem não for aqui de Florianópolis, acredito que na UPA do território de vocês vai ter também. E a PEP, né, ela tem duração, então o prazo dela é de 28 dias. Daí, o que, que gera disso? Quando a gente tem uma exposição, leva mais ou menos aí uns 30 dias para aparecer no exame se realmente teve uma infecção ou não. Então, o importante de depois dessa exposição, pelo menos da PEP principalmente, né, é repetir o exame em 30 dias. Então, por exemplo, a gente recebe muito paciente que chega lá, eu tive uma exposição há 2 semanas. Não vai aparecer no exame. Tem que realmente ou faz a PEP ou espera os 30 dias para poder ter certeza, né, se vai aparecer ou não. O que eu falo que se passou 2 semanas, mas você nunca testou, vai porque você pode ter alguma patologia lá do passado que você não sabe. Então, na dúvida, procura a unidade que a gente vai estar fazendo aconselhamento, né, vai estar orientando o que é o melhor
forma, né, de estar atuando. É, a PrEP, então, ela está disponível nas policlínicas, aqui do centro, ali na Policentro, no sul, no norte, no nosso e no continente. Acredito que em São José também tenha PrEP, se alguém é de lá. E das demais municípios, geralmente, a gente acaba absorvendo. Então, se vocês tiverem interesse, esse site aqui, bit.ly/agendamento-prep, ele vai jogar para um Google Forms. Lá vocês vão colocar os dados de vocês e ele vai agendar uma consulta. Se eu não me engano, agora a PrEP está a partir de 16 anos. Então, entre lá, faça um formulário e a gente vai dando orientação, né? Vocês vão conversar com o médico, vai ter todo esse cuidado, né, antes de iniciar a medicação. A gente também tem disponível nos serviços o autoteste de HIV, que é um exame, né, que você faz de HIV em casa. Então, para testar com parcerias ou familiares também que nunca tenham testado, acredito que pelo menos meus pais, eles quase nunca fazem exames, então é importante, né, ter esse contato, saber que existe essa possibilidade. Esses exames, eles são entregues de 3 formas. Vocês podem pedir para receber em casa de forma gratuitamente pelo correio. Vocês podem tirar num armário que tem ali na rodoviária, no terminal Rita Maria. Ou na unidade de saúde. Tem em todas as policlínicas e alguns centros de saúde também tem disponível. Esse exame ele tem tanto na opção de sangue, então que é para fazer um furo no dedo, como de saliva, né? Então, de acordo aí com a preferência de vocês, vocês podem estar optando pelo melhor. Além disso, a gente iniciou recentemente, acho que faz 1 mês, mais ou menos, 2 meses, a entrega de medicamentos antirretrovirais pelos Correios. Então, Floripa é a primeira cidade do Brasil a estar entregando, né, essa medicação para a população que tem um diagnóstico de HIV de forma gratuita pelo Correio. Então, se vocês conhecem ou acham importante passar essa informação, a pessoa precisa, então, né, entrar pelo WhatsApp, estar com a receita em dia, e se não estiver, mesmo assim, fala com a gente, que a gente tenta atualizar essa prescrição, chamar para consulta, e né, faz aquele direcionamento, né, de onde a região, a farmácia faz o pacote e encaminha, né, via os correios de forma sigilosa, sem nada escrachado. Até eu estava conversando com um paciente, ele falou, não vai vir escrito gigante SUS, né? Assim, não, não vai. Então, é bem discreto, tá? E por fim, né, em relação ao acolhimento em saúde, né, que são esse conjunto, né, de medidas que vão se basear então numa escuta ativa para qualificar esse atendimento, né, absorver as dúvidas, absorver as questões que vocês vão ter para trazer. E quando a gente fala em acolhimento, nem sempre o profissional que vai estar ouvindo vocês vai saber responder, mas com certeza ele conhece alguém que saiba responder. Então, se naquele momento eles não se sentirem seguros para orientar vocês ou não saber, eles vão chamar alguém que saiba, que vá orientar. Por isso que é importante sempre estar procurando os serviços de saúde. Então, o acolhimento, né, uma postura, né, ética, que ela vai implicar nessa escuta das queixas, no reconhecimento, né, desse protagonismo dentro do processo de saúde, e responsabilização pela questão das resoluções, né, das demandas do usuário. Então, muitas vezes eu ouço um paciente falando, ah, eu não vou de saúde porque não tem vaga. Então, assim, mas vá, porque dependendo da tua demanda, o técnico, a recepção, alguém lá pode fazer um acolhimento, ouvir tuas demandas e, dependendo da gravidade, às vezes te encaminhar para atendimento. Ou agendar, ou deixar pelo menos alinhado o que vai ser feito com vocês, né? Então, é extremamente importante vocês também saberem qual o centro de saúde de vocês. Essa é uma porta de entrada para vocês no município. Independente se for... Esse aqui é um QR Code que vocês conseguem identificar de acordo com o bairro aqui de Florianópolis, tá, pessoal? Qual é o seu centro de saúde? Então, vai abrir um Google Maps, vocês vão digitar o endereço de vocês, vai aparecer lá uma cor e vai indicar qual é a área, né, do centro de saúde, qual é a equipe, e aí você já tem uma noção de aonde procurar. Então,
eles estão finalizando esse... É, vocês podem já usar e tentar ver, mas acredito que a região sul ainda não está totalmente completa, mas a princípio, a central aqui, eles já tinham finalizado esse nova ferramenta. Então, procure o centro de saúde, né? A atenção primária, ela é a porta de entrada. Ai, quero o exame tal, atenção primária. Quero a avaliação tal, atenção primária. Então, independente do que vocês forem precisar, a porta de entrada é também a atenção primária, né? É, tirando ali a questão das testagens na policlínica, né? Que a gente também tem porta aberta. É, os outros serviços vai precisar passar, sim, pela atenção primária. Então, é essencial vocês saberem qual é o centro de saúde, saberem quais são os profissionais que estão atuando lá. E, além, vacina, exames, procedimentos, farmácia. O centro de saúde tem muitas opções, né, de serviços para estar oferecendo. Então, estejam por dentro, conheçam, se orientem e sabem também passar essas informações para quem necessitar, né? Então, eu tenho vários pacientes que vêm no serviço com a gente e falam, ah, eu tenho que pagar por isso, eu tenho que pagar por aquilo. Não, é gratuito, é SUS. Então, reforçar, né, que a gente tem esse serviço, é tão importante e está lá à nossa disposição, né? Então, ele é universal, ele é equitativo, então a gente tem que estar conhecendo e fazer uso dele, sim. Então, só para reforçar, né, a gente vai estar com as vans, com o ônibus, e com a palestra também vai ter à tarde. E a questão do acolhimento. Se vocês precisarem, não querem fazer o exame, mas querem lá tirar dúvidas, procura a gente, tá? Então é isso, pessoal. Obrigada. Aqui está o meu contato do Marcelo do projeto. Então, se vocês quiserem anotar, podem mandar WhatsApp, podem incomodar, tirar dúvidas, que a gente vai estar respondendo. Pessoal, agora a gente vai passar para um... Primeiro, eu gostaria muito de agradecer as informações muito relevantes que apresentadas pela enfermeira Patrícia. Eu mesmo desconhecia como o SUS é bem aparelhado em relação a tudo isso, né? Eu acho que é muito importante isso, especialmente no momento que a gente vive no Brasil, de baixa no número de crianças e de pessoas vacinadas. Eu acho que ela reforçou isso com muita sabedoria, né? E, além disso, e isso eu já falei para os meus alunos, especialmente da sexta fase, né? Mostrar a importância do SUS e das políticas públicas que ele oferece para a população. Então, eu agradeço muito a palestra da enfermeira Patrícia e agora a gente vai passar para um momento de perguntas e aí espero que vocês tirem as suas dúvidas e aproveitem esse momento. Acho que não tá legal. Oi, bom dia. Sobre o PrEP, eu achei bem interessante porque eu nunca tinha ouvido falar, assim. E eu queria saber sobre se somente ele é preventivo somente para o HIV ou se também para outras doenças. E por que que não é tão divulgado? Porque eu nunca imaginei que existia isso. Acho muito interessante saber, porque muitas pessoas acabam sendo infectadas, principalmente jovens, né, e até idosos, nessa faixa etária. Por que que não é tão divulgado? Isso é uma coisa muito importante. E se existe algum efeito colateral. É isso. Gente, se alguém tiver alguma pergunta, a gente faz um bloco de perguntas agora e a Patrícia responde.
Oi, bom dia. Eu queria saber como solicitar para fazer os exames de rotina, assim, de check-up geral, porque eu nunca sei, tipo, se eu não estou sentindo nada, eu só quero fazer exame de rotina, eu não sei como chegar e pedir, sabe? Ah, quero fazer só exame de rotina, não estou sentindo nada, mas só para checar, assim. E se dá para fazer no centro, postinho de saúde, enfim, é isso. É bem relevante a pergunta de vocês, tá? Sobre a PrEP. Inicialmente, a PrEP ela era direcionada a uma população que a gente chama de população-chave, que são pessoas, né, que possuem mais risco, né, em relação a ter diagnóstico de HIV. E esse risco não está relacionado só ao comportamento, né, de risco, mas também à dificuldade de acesso, né, o atendimento, não saber usar o serviço. Então, a gente está falando de pessoas profissionais do sexo, pessoas trans, homens que fazem sexo com homens e pessoas que vivem com quem tem HIV, principalmente com quem tem HIV e não trata. Então, depois de muita discussão, né, sobre isso, hoje a gente... hoje que eu falo para vocês foi esse ano, tá? Então, é bem novo. Começou a se abrir esse leque de pessoas para acessar o serviço da PrEP. Então, é bem recente mesmo. Independente de se vocês forem da população-chave ou não, procurem um serviço e que a gente vai orientar vocês, às vezes, se, né, facilita, dá para fazer a PrEP, ou se, às vezes, reforçar mais a questão do uso de preservativo ou de outras formas de prevenção. Então, eu oriento todo mundo a, se tiver interesse, mandar mensagem, fazer o formulário, que a gente vai estar tirando dúvidas, tá? A gente não tem um histórico grande de negativas para quem está procurando prevenção lá no nosso ambulatório. Os efeitos colaterais, antes, a ARV, né, que a gente chama, que é a terapia antirretroviral, e a PrEP, por ser, né, um antirretroviral, ela tinha... bem antes, né, mais efeitos, a gente falava, ah, o coquetel hoje em dia não é um coquetel, são dois comprimidos, por exemplo, iniciais ali para o tratamento, e a PrEP entra junto, né, a PrEP é um comprimido só que se usa, então os efeitos colaterais, nossa, quase não tem, e o que vai ter geralmente é mais inicial, né, um pouco de náusea, enjoo, poucas pessoas têm, e geralmente quando tem, nos 30 primeiros dias já não vai ter mais sintomas, às vezes ajustando ali no horário da tomada da medicação, né, então não tome em jejum, né, tome depois de se alimentar, ou não tome junto com várias outras medicações que já faz uso diário, então a gente vai estar acompanhando e ajustando essa rotina para que não tenha esse efeito, né, direcionado em relação à náusea, né, o enjoo. Eu não comentei antes, mas a gente tem dois tipos de PrEP hoje em dia, só para reforçar ainda mais. A gente tem um PrEP de uso diário e tem a PrEP sob demanda. A PrEP de uso diário, então, é tomada todos os dias, né? E a PrEP sob demanda, que é algo mais recente, ela é direcionada para pessoas que têm poucas relações sexuais e poucas exposições, mas que são exposições mais programadas. Então, por exemplo, eu tenho, sei lá, uma relação por semana, ou a cada 15 dias. Eu sei que naquele final de semana eu vou ter uma relação. Então, a pessoa vai tomar medicação, né? A gente orienta ali num período antes e após. Então, não precisa estar tomando todos os dias, né? Então, por exemplo, tem um paciente que tem relação uma vez por mês. Então, ele não vai tomar as 30 dias, né? Não teria essa necessidade, porque ele não vai estar tendo exposição. Então, hoje, sob demanda, ela vem para ajudar isso, né? As pessoas que tem poucas relações para estar se protegendo. E quando eu falo que a PrEP é para prevenir a questão do comportamento de risco, o que eu ouço bastante também de paciente é falando assim, eu tenho poucas parcerias. Eu tenho uma, eu tenho outra, gente, para transmitir o HIV, não precisa de duas parcerias, de três, de cinco, precisa de uma. Então, se previnem, se cuidem. Hoje em dia, IST não tem cara, não tem endereço, não tem perfil. Qualquer pessoa está suscetível para. Então,
Por isso que é tão importante estar reforçando essas prevenções, estar reforçando essas testagens. É, e sobre o colega lá perguntou dos exames, os exames que a gente mais orienta, né, se não tiver nenhum sintoma, não tiver nada, é esses que eu comentei anteriormente, de check-up, é de fazer exame de teste rápido, né, de HIV, sífilis, hepatites, mas você tem duas opções, ou procurar seu centro de saúde, tem esses exames no centro de saúde, você pode conversar com o enfermeiro, com o médico, eles também vão ver o teu histórico, ver se há necessidade de outros exames, de sangue, né, para fazer coleta, e no, nas policlínicas também, né, a gente acaba fazendo os exames dos testes rápidos. Eu sei que talvez muitos não são de Floripa, mas a policlínica, o centro de saúde tem mais direcionado à população daqui de Florianópolis, né, mas a policlínica também não. Vocês podem estar acessando, quem é de fora pode estar acessando. Então a gente atende bastante a população de São José, Biguaçu, até Palhoça, que às vezes trabalham aqui em Florianópolis, não tem, né, tempo hábil para ir no seu município, então a gente também faz as testagens, faz as orientações que precisa, tá? Não sei se ficou. Ah, tá. E sim, desculpa, a PrEP é só para HIV, a PrEP e a PEP. A gente não tem uma medicação ainda, espero que algum dia tenha, para prevenir as outras ISTs. Por isso que a gente bate tanto na questão da prevenção combinada, né? Então a gente tem a PrEP e a PEP para prevenir o HIV e tem o preservativo para as outras ISTs. Então é combinar esses dois, né? Então se um romper ou a pessoa esqueceu de tomar o outro, um vai estar contribuindo aí para ter esse pacote de proteção, né? Pessoal, mais alguma pergunta? Bom dia, Patrícia, obrigada pelas informações. E eu queria saber como que é o encaminhamento no caso de uma pessoa que sofreu estupro, né? Quais exames são necessários? Quais são os medicamentos que devem ser aplicados e se, por acaso, o acolhimento que é feito da policlínica pode também levar a algum encaminhamento jurídico, assim, né? Se vocês têm essa prática ou não, como que funciona? Bom dia, Patrícia, obrigada também pelas informações. Eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre a vacina da HPV, né, até a idade, a gente tem aqui o público, né, de jovem, mas eu acho que a HPV, a vacinação, ela pode ser dada para a partir dos 9 anos, eu não sei certinho, então gostaria que você falasse um pouquinho também sobre a vacinação contra a HPV. Foi falado aqui sobre, eu sempre dou uma marcadinha, que isso é muito importante, não só para mim, para meus filhos e netos, do HIV, da sífilis, eu vou pular hepatite, HPV. Aonde que entra a hepatite B e C? Eu acredito que deve ter a hepatite A também, né? Uhum. Eu queria saber aonde entra, por causa que o meu filho... ele tinha 5 anos, eu levei no hospital, porque ele estava com os dois olhos amarelos dentro, levei correndo lá, achavam que era hepatite, achavam que era leptospirose. Uhum. Por último, foi constatado hepatite, e daí eu gostaria de saber aonde entra, né, nessas doenças venéreas, né? Uhum. Obrigada. Então, sobre a violência sexual, hoje a gente direciona ela sempre para o centro de saúde, porque ali na policlínica a gente vai ter o profissional, né, enfermeiro, mas a gente não tem um médico, que daí vai precisar acabar prescrevendo, né, essa PEP e essas outras medicações. Então,
E, além disso, né, no centro de saúde tem o NASP, né, que é a questão de tanto o apoio psicológico como também o apoio do serviço social, que vai fazer essa relação, né, de encaminhar para os ambulatórios, porque precisa fazer alguns exames a mais, precisa encaminhar também para fazer um BO. Então, de acordo com tudo isso, vai precisar passar, sim, pelo centro de saúde. Conosco, se a pessoa tivesse interesse, né, a gente atende bastante esse público no pós também. Então, depois dessa janela que eu falei para vocês de 30 dias, eles geralmente vão lá para fazer as testagens, né? Então, não precisaria necessariamente ser no centro de saúde. Então, a gente faz esse atendimento geralmente no pós. Mas, inicial, eu orientaria ir direto num centro de saúde, que seria o local mais apropriado, né, para ter essa qualidade desse atendimento, para a pessoa estar sendo encaminhada para todas as referências da rede, né, específico. Sobre a vacina do HPV, a gente, acho que foi há uns 2 meses, se eu não me engano, que o Ministério ampliou a idade para meninos, para até 14 anos. Então, ficou de 9 a 14 anos. Se alguém já tiver 14 anos completos, ou já passou, né, quer dizer, já passou dos 14 anos, não tem no SUS, pessoal. Mas se vocês tiverem condições financeiras e quiserem fazer, tem na rede privada essa vacina. Então, não sei direcionar o local, mas tem essa opção da rede privada também, tá? Mas pelo SUS, por enquanto, até 14 anos. A gente espera que, com essa coleta que eu falei com vocês, né, dessa pesquisa do HPV, talvez isso mude futuramente, a gente possa ampliar. Outra questão, a vacina do HPV, ela é nessa faixa etária para a população geral, né? Mas populações imunossuprimidas ou com alguma doença autoimune, geralmente elas são encaminhadas para o CRI. O CRI, ele é uma unidade de vacinação especializada que fica ali no hospital infantil. Então, por exemplo, pessoas que têm HIV, pessoas que, né, tiveram algum transplante de órgão, precisam tomar comprimido para imunossupressão, eles podem fazer algumas vacinas a mais, né, com idades ampliadas. Então, se eu não me engano, HPV é até 45 anos. Então, pode estar procurando lá, pode estar atualizando, se vocês conhecem alguém, né, que esteja nesse público. Tanto pode procurar o centro de saúde, que às vezes a vacina eles trazem para o centro de saúde, como pode ser encaminhado direto no CRI, tá? Sobre as hepatites. A gente tem, se eu não me engano, a hepatite A, B, C, D, E F. Então, as hepatites que eu falo aqui são as virais. Então, o que seria uma hepatite? Uma hepatite é quando tem uma infecção dos hepatócitos, que é no fígado, que são as células do fígado. Então, a hepatite, ela pode ser causada por medicamento, por vírus. E as hepatites B e C, elas são especificamente de transmissão sexual, né? A hepatite A, que geralmente a população tem muito na infância também, ela é de transmissão fecal-oral, então água contaminada, alimento contaminado. Só o que, que a gente está surgindo hoje, né? Essa hepatite A se proliferando na vida na faixa etária adulta. Por que isso? Ela é transmissão fecal-oral, então tem algumas práticas sexuais que as pessoas acabam tendo contato fecal-oral. Então, acaba, né, sendo suscetível também, mas ela não se caracteriza como uma infecção sexualmente transmissível, ela seria mais em relação a alimentos. E todas as três são vírus. Então, direcionando, essas três são vírus. Hepatite B tem vacina. Então, se você completar o esquema vacinal para hepatite B e depois, né, fazer um exame que se chama anti-HBS para avaliar se essa vacina funcionou e ela tiver funcionado, tem essa garantia que nem precisa mais fazer exame de hepatite B, porque vocês estariam imunes. Então, hepatite B é uma doença que não tem cura, que vocês conseguem eliminar com a vacina. Então, é extremamente importante estar atualizado esse calendário em relação à hepatite B, né? E a hepatite C, hoje em dia, ela já tem cura. Há um tempo atrás, a gente usava uma substância que se familiarizava aí com quimioterápico, mas hoje em dia é bem mais tranquilo esse tratamento da hepatite C, mas de duração em média aí de 3 meses.
Mas ela é uma doença sexualmente transmissível, ela também tem riscos, né? Ela não tem sinais e sintomas. Geralmente, quando vai ter esses sinais e sintomas, é depois de longo prazo que tem a doença. Daí, sim, pele fica amarelada, dá todos aqueles sintomas de icterícia, né, que pode ocorrer. Então, aproveitem e façam a vacinação da hepatite B. Ah, outra coisa, a hepatite A também tem vacina, só que ela não tem no SUS, ela é só na rede privada. Então, geralmente, a gente solicita para os nossos pacientes, né, da PrEP, né, no combo ali, o exame de hepatite A, para ver se já teve contato, porque muitos, como o filho da senhora ali, teve os sinais e sintomas, alguns não têm. Então, teve contato na infância e não apresentou nada. Então, se já tiver essa imunidade, não precisa da vacina, mas se nunca teve, daí a gente orienta a vacinar na vida adulta. Bom, pessoal, eu gostaria muito de agradecer, né, as informações super importantes que a enfermeira Patrícia passou aqui para nós, com tanto cuidado. E vou passar a palavra agora para o professor Felipe e para a professora Jaqueline, que vão explicar um pouco mais sobre essas palestras durante a SE, Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Quer fazer mais uma pergunta? Eu só queria pedir o contato de vocês. Eu não sei se apareceu em algum slide para a gente pegar novamente. Obrigada. Consegue colocar de novo o slide, por favor? Enquanto ele coloca, a gente vai falar rapidamente. Então, bom dia para todas e para todos. Bem-vindas, né? Obrigada pela presença. Eu sou a professora Jaqueline, história aqui no campus, e eu faço parte do Núcleo de Estudos, Pesquisa e Extensão em Direitos Humanos contra todas as combate à intolerância e todas as formas de discriminação. Esse núcleo é uma comissão permanente que é vinculada à direção geral, da qual eu faço parte, o professor Felipe, a professora Karine, a professora Patrícia, que está coordenando atualmente, o professor Dalvani, que é o vice-coordenador, o professor Marco Vezani também faz parte, e o Marcos Piovesan. Atualmente somos nós que fazemos parte da comissão, né, do UNEP. O objetivo do NEP, um dos primeiros objetivos do NEP é que ele seja um espaço de acolhimento para que pessoas que entendam que tenham sofrido algum tipo de violência, discriminação, né, possam ser acolhidas aqui na nossa instituição, e a gente encaminha essas possíveis denúncias, né, para as instâncias institucionais. A gente também tem como foco principal pesquisar, estudar e promover atividades de extensão como essa, né, relacionadas aos direitos humanos e ao combate à discriminação e a todas as formas de violência. E aí a gente está nessa semana, né, Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, organizando algumas atividades como essa, que o Felipe vai falar um pouquinho mais. E reforçando, então, só para quem não conhecia ainda o NEP, né, atualmente a gente não tem um espaço na instituição, então a gente não tem uma salinha ainda que a gente possa acolher os estudantes, né, ou os servidores, mas a gente tem um e-mail que a gente está recebendo os acolhimentos por e-mail por enquanto, né, a gente vem reivindicando esse espaço desde 2018, quando a gente começou a funcionar, e a gente está aí tentando articular um espaço que a gente possa acolher, né, os estudantes e os servidores. O nosso e-mail é nepedh.fln@ifsc.edu.br. Tem nesse cartazinho aqui também, depois, se vocês quiserem observar, a gente também tem um folder que está ali na entrada, vocês podem pegar, tem um e-mail nosso também. Eu acho que é isso, não sei se algum colega mais gostaria de falar alguma coisa sobre o NEP. Patrícia? Isso. A Patrícia está articulando. E aí a gente vai divulgar também o espaço, colocar um cartazinho, né, para que a gente consiga acolher melhor. Tá bom?
Oi, bom dia. Então, eu sou o professor Felipe, quero agradecer, né, a Patrícia, a Karine aqui por terem conduzido essa conversa com vocês. Essa é uma das atividades, uma das temáticas que o NEP está se propondo a debater agora. Então, são vários temas, né, que envolvem relações étnico-raciais, gênero, orientação sexual, e nós entendíamos, né, que nesse momento nós tínhamos uma necessidade, né, que era tratar da saúde como um direito humano. E aí, por isso, todas as nossas atividades agora da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia estão relacionadas com isso, né? E aí, vocês terão programações à disposição de vocês até na quinta-feira. Agora, em seguida, a gente vai ter uma outra palestra, né, sobre o autocuidado, autoimagem, com uma ginecologista, a Alana. Ela deve estar chegando. Então, se vocês quiserem permanecer por aqui também, são todos bem-vindos e bem-vindas. À tarde, nós teremos novamente essa palestra. E na quinta-feira, pela manhã, a gente vai ter uma discussão, um debate, né, com a professora Patrícia sobre política, né, professora? E aí, à tarde, lá às 16 horas, também vai ter uma outra palestra sobre saúde mental para a população LGBTQIAP+. Tá bem? Então, são essas as programações que a gente tem nessa semana. Hoje, nós queremos... Tá baixinho ou eu tô falando muito alto? Hoje nós queremos também iniciar já uma atividade permanente no campus, que é a distribuição de preservativos e lubrificantes lá na enfermaria. Então, essa atividade tinha sido parada, né? Por conta da pandemia, também a enfermaria está em reforma, ela já existia há 3 anos atrás, mas agora ela vai ser retomada. Então, essa atividade ela está sendo organizada pelos alunos e alunas da 7ª fase, eles estão terminando de preparar o balcão que a gente conseguiu, né? E também em parceria com a Secretaria de Saúde, a Policlínica, eles vão oferecer mensalmente para nós esses preservativos para estarem à disposição. Então, não vai ter que solicitar, vai estar lá na frente, paradinho lá, e quem quiser, abre a gaveta, pega, e pode ser utilizado com responsabilidade, né, para vocês, da forma que vocês demandarem. Então, a gente agradece muito, né, esse momento que estamos vivendo, né, aqui de debate, a participação que vocês tiveram de qualidade, atenção. Se tiver mais alguma dúvida, vocês também podem mandar por e-mail, né, que a gente pode tratar, ou voltar à tarde novamente, né, para ouvir mais uma vez aí a nossa palestrante. Beleza? Então, agradecemos a presença de todos e todas. Obrigado. Até a próxima. Valeu.